Direito inviolável, liberdade de consciência e de crença, é livre. A expressão da atividade intelectual, artística, científica e de comunicação, independentemente de censura ou licença, é assegurado o direito de resposta proporcional ao agravo, além da indenização do dano material, moral ou à imagem. A lei estabelecerá procedimento para desapropriação por interesse social mediante justa e prévia indenização em dinheiro. Todos têm o direito a receber dos órgãos públicos informações de seu interesse particular, coletivo ou geral. A ação popular visa a anulação ou a declaração de nulidade de atos lesivos ao patrimônio público, ao patrimônio histórico e cultural. Direito à petição. Noticiar ilegalidade ou abuso à autoridade pública. A pauta é auditoria da dívida pública. Autoridade maior que Deus. Gênesis 1:29. Solta o preço, delegado. Maconha, árvore da vida. Gálatas diz: contra o fruto não há lei. Engole seu ego, pensa na cruz. Só Jesus Cristo é rei. De qualquer opinião prometo rirei. Está escrito: essa é a lei.